Bem-vindos ao Sabor à Prova, o maior reality show do Centro-Oeste. E aí, pessoal, animados? É. Como estão esses cozinheiros hoje? O que será que vem por aí? Alguém pode arriscar? Eu acho, Marina, que a gente vai arriscar na cozinha brasileira hoje. Mas você falou que o meu lookinho tá europeu, e aí? Então, eu achei meio contraditório. É. Eu queria que você pudesse revelar logo pra nós, pra gente perder essa... Não, já. Eu quero dizer antes que na prova anterior, o Anderson foi o campeão, né? Foi a pessoa aí que mais se destacou. E por conta disso, hoje, ele tem o fogão todo pra ele, tá? Essa é a grande vantagem aí do dia. Tá animado, Anderson? Sempre, no gás. Beleza. Murilo, você... quase saiu, né? Mas foi o vencedor da nossa prova de fogo. Querendo ou não, foi um vencedor. E hoje, sem dúvida alguma, eu quero que você represente aqui. Como é que você está se sentindo? Olha, chefe, eu estou me sentindo fortalecido, tá? Porque a prova de fogo é uma prova que exige essencialmente técnica. E você enfrentar um competidor de mano a mano é uma pressão diferente de você estar trabalhando com... um grupo com os demais competidores, né? É você e só você. E com certeza, por ter sido a primeira prova de eliminação, você já está participando dela e deu um gás diferente aí para a prova. Vou encarar com mais seriedade, com mais voz ativa e com mais personalidade. Fantástico! Olha, vocês viram aí que hoje o importante, o lema é foco, né? E sem dúvida alguma, a gente tem surpresas para vocês. Hoje eu exijo de vocês, nós exigimos, o Senac exige muita técnica. Vocês vão rememorar coisas aí do passado, na escola, no trabalho, né? Tudo que vocês já viram. É uma referência importantíssima mundial. Hoje vocês vão trabalhar massa! Fiquei muito feliz com a prova de massa. É uma coisa que eu gosto muito de fazer. Uma coisa que eu também aprendi sozinha, eu nunca fiz um curso especializado nisso, mas eu... me interessei nessa área, então fui estudando, fui crescendo nisso e aí eu fiquei bem feliz de primeira. Nada massa. Era uma das provas que eu mais temia nesse programa. Prova de massas. Manjo na massa, manjo no molho. Feliz, pode vir que eu tô dentro da prova. Outra coisa importante, eu vejo que vocês trabalharam em grupo nas duas primeiras... nos dois primeiros desafios, né? Nos dois primeiros episódios. Eu vejo que agora vocês já estão aí formando a personalidade de cada um, a concorrência está nascendo, então vamos trabalhar individualmente. Graças a Deus que caiu uma prova sozinha, porque eu já estava cansado de fazer prova em grupo, porque é uma coisa que me limita muito, entendeu? Eu não consigo mostrar meu trabalho porque eu costumo me sacrificar muito pelo grupo. Eu não imaginava quando semana passada já saiu uma pessoa, eu achei que não ia dar... certo, fazer um grupo. E eu fiquei um pouco aliviado, falei, bom, vou tentar mostrar assim o que eu sei fazer aqui. E aproveitando, eu já quero perguntar, Hugo, quem pra você é o seu maior concorrente? Eu entrei aqui achando que era eu. Assim, que eu teria que ir lutar contra o meu nervosismo, contra a tensão, mas todo mundo aqui tá muito bem preparado, a gente já fez grupos, já disputamos e... eu não consigo dizer no momento. Bom, Hugo, mas é importante aí, você é o seu maior concorrente, você já venceu esse desafio, até venceu uma das provas, né? E quem você indica aí como uma pessoa que você tá vendo ali como um concorrente na prova? Eu acho que o Murilo. Murilo? É, eu acho que ele é uma pessoa que tem experiência e eu acho que se ele acordar ele vai ser um oponente muito... opa! Muito perigoso aí. E você, Murilo? Eu não vou, não é nem um jogo político aqui, nem nada, mas eu vou falar o Hugo. Eu elogio pra ele aqui, eu acho que ele é um cara muito equilibrado, né? Tanto de experiência, de idade, de emocional. Ele tá atento, né? Atento. Marina, você tem alguma opinião aí? Eu acho uma pessoa muito forte, que tem muita capacidade aqui, é o Pedro. E se tudo der certo, a gente chega na final, mas eu no primeiro lugar, né? É, olha aí, Pedro, você... Bom, eu acho também, assim como o Hugo, todos os participantes aqui são muito fortes. Mas eu vou pela lógica. Os dois que ganharam foram os que, né, tiveram mais vantagens, assim. Então eu acho que eu vou com o Hugo também. Ele foi... eu trabalhei com ele duas vezes, eu vi as habilidades dele, ele é um cara forte também. Olha, ninguém citou a Janir ainda, hein? E eu vejo que essa mulher sabe das coisas. Você, Janir, quem é seu oponente aqui? Pois é.
como o Hugo falou no começo, meu oponente maior era eu mesmo, o nervosismo, alguma coisa assim. Eu me desafiei, eu vim. A minha cozinha é muito, como é que eu posso falar? Intuitiva, aquela coisa assim, você faz em casa, sem muita técnica. Estou aprendendo, estou fazendo, mas não me considero oponente de ninguém. Aqui eu vejo muito assim, preparado, sensato, bem focado. É o Hugo também. Eita, olha aí. É capaz de chegar no final comigo. Ah, Everson, e você? Também é dessa opinião? É o Hugo? Na verdade, não que eu me assuste com alguém aqui, né? Mas eu admiro muito. Eu admiro muito o Anderson. Um cara muito guerreiro ele. Eu admiro muito ele. É, ele foi, voltou e tal. Saiu. Trabalhei com ele. E afinal, você, Anderson, quem é o seu oponente número um? Meu oponente número um não tem oponente. Meu primeiro, na verdade, sou eu. Meu primeiro oponente sou eu, porque é difícil controlar o nervosismo e tudo. Mas aqui tem dois grandes competidores que eu quero chegar na final, que é o Everton e o Hugo. Olha aí, hein? Então, pô, Hugo, você tá aí como o maior concorrente na opinião da maioria. Vamos ver como é que segue essas provas. Olha só que responsabilidade, hein? Hoje, a nossa prova é um oferecimento do nosso parceiro, que é o Sistema OCBMS, uma cooperativa que traz produtos incríveis da agricultura no nosso estado aqui de Mato Grosso do Sul. E eles trouxeram um desafio muito legal hoje. Eu já explico para vocês, mas antes, vamos conhecer os nossos jurados. Que elenco de juradas muito especial, Roberta. Que prazer ter você aqui de novo com a gente todos os dias no Sabor à Prova. Prazer é meu, prazer é do Senac, né? Ter vocês aqui todos os nossos jurados aqui presentes hoje, mais nossos competidores. Tivemos uma eliminação no último episódio, né? Isso dá uma balançada no time, mas quero desejar para vocês uma boa sorte nas provas de hoje. Fernanda, conta pra gente como é que tá esse dia de massa. Olha, espero ser um dia, assim, sensacional, porque eu amo massa. Amo, por mim, comeria macarrão todos os dias. Então, estou mega ansiosa para ver o que eles vão elaborar aqui pra gente. E olha, eu tô aqui com a Gabriela Borsari. Ela que é influencer do arroba Apetite de Luxo. 10 anos fazendo bonito aqui na capital morena, em Mato Grosso do Sul, mostrando o que é de bom na nossa gastronomia. E também ela vem pelo nosso parceiro, representando aí a OCBMS. Que prazer ter você aqui. Prazer, obrigada pelo convite. E é super bacana estar aqui representando o sistema OCBMS, que é a organização das cooperativas brasileiras aqui no Mato Grosso do Sul. E as cooperativas estão em diversos segmentos, tanto na cidade, tanto no campo. E é claro, também produzindo alimentos, que é o que nós vamos ter hoje na prova das massas, que eu estou super ansiosa também para provar os pratos dos chefes. E estou aqui com a chefe e docente do Senac MS, Camila Willing, que vai explicar para vocês a prova que ela preparou, essa prova de massas e também a mini prova de hoje. Pois é, tudo bem, Paulo? Tudo prazer ótimo. Estar aqui com vocês. E hoje nós vamos falar sobre a gastronomia italiana, uma gastronomia tão comum para gente, tão deliciosa, e falar um pouquinho mais sobre as massas, né? Então hoje nós vamos começar com uma mini prova que vocês, competidores, vão nos fazer quatro tipos de massa. Capellini, aquela massinha, cabelinho de anjo, né? O linguine, um fettuccine e um pappardelle. Então vocês vão preparar essas massas, vão colocar quatro tipos de cada uma, cada fio, são massas longas, quatro tipos num varalzinho. Não precisa ser muito, tá, gente? Só quatro de cada. Pendura no varal e essa vai ser a nossa mini prova de hoje. Olha aí, legal? Hein? É um e aí? É um desafio, né, Paulo? Porque vocês conhecem os tipos de massa? Eu não conheço mais todos. Tu vou dizer, eu não conheço. Pois é, e Roberta, ainda tem a impressora 3D, né? Exatamente, porque o Senac ele faz uso de várias tecnologias educacionais em sala de aula. E nós preparamos um gabarito dessas massas também na impressora 3D, que vocês vão poder conferir aí nas imagens. E os alunos também vão poder ter acesso. Então, é mais um recurso que nós temos para trabalhar o conhecimento dentro do Senac. Pois é, competidores, macarrão, quatro tipos de macarrão diferentes, com esse gabarito do Senac,
Juradas, por favor, podem se sentar. A gente vai preparar agora a nossa mini prova do sistema OCB-MS. Cozinheiros, mas que coisa mais bela esta cucina, não? Mangia che te fa bene? É isso mesmo? É Itália hoje aqui? É massa? Olha, lembrando vocês que tem que produzir 4 fios desses 4 tipos de massa. O pappardelle, o fettuccine, o cabelinho de anjo, lá na Itália capellini, né? Aquele mais fininho, e o linguine, tá certo? Todos os insumos já estão na bancada de vocês. E lembrando que esses insumos, eles são de cooperativas aqui do nosso estado, né, Gabriela? Sim. Até, né, aproveitando para explicar melhor para vocês, o sistema OCBMS, né, e o cooperativismo é um jeito diferente de fazer negócios. E ele pode atuar em qualquer segmento da economia. Tanto desde o médico, do transporte, da saúde e, claro, no agronegócio, produzindo alimentos. Então, hoje, nos mercados, tem várias marcas que são cooperativas, que são da união de vários produtores rurais que trazem esses produtos para as nossas mesas. Muita qualidade, que bacana. E ser regional também é algo que nos surpreende e dá até mais gosto de cozinhar. Então, pessoal, vocês terão 40 minutos para completar essa prova. Em 3, 2, 1, valendo! Massa, para mim, sempre foi uma coisa que eu via como algo relativo. Para cada região, você tem um tamanho de massa. Então, eu achei uma prova bem complicada por conta disso. Fiquei muito, muito tensa. É, porque, na realidade, o único dia que eu fiz massa sozinha, meu professor falou, é tanto e tanto. Eu não tinha feito aqui, eu tinha só aberto no cilindro. Eu fiz na minha casa, eu abri com um vidro, porque nem o rolo eu tenho. Ah, ficou gostosa, mas ficou grossa, não ficou assim. Não falou, é massa? Falei, poxa vida, agora lascou-se tudo. Cinco, quatro, três, dois, um, mãos pra cima! É, o sabor à prova é massa! Agora vamos ver com as juradas quem é o campeão da mini prova. Só conheci o cabelinho de anjo. Vou mentir não, porque vai ficar mais feio depois. Não sou o melhor maceiro do mundo, mas eu acho que eu fiz um bom trabalho também. Deu pra ver a diferença, pelo menos, nos meus cortes. Murilo, apresenta pra gente quais os cortes de massa que você... Aqui eu tenho o pappardelle. Tá? Aqui eu fiz o linguine, aqui o fettuccine e aqui eu fiz o cabelinho de anjo. Tá? Ali no caso, eu realmente devia ter atentado mais as instruções da prova, feito uma massa mais longa e também as 4 unidades. Tá? Eu não gosto de dar desculpa na cozinha, tá? Com relação a esses detalhes que eu apontei, foi falha minha. Uhum. Ok, nós temos alguns critérios nessa prova. Massa Sim. longa tem que ter no mínimo quantos massa centímetros? Massa longa de 25 a 30 centímetros, né? Essa é a mais, é o mais usual. Pode deixar aqui, filho. Pode deixar? Esse aqui ele falou que é o linguine, né? Tá na ordem. Linguine é mais fino. Esse é o fettuccine. Ele apresentou, não, ele apresentou como linguine. Ah, fettuccine e o último. E aqui o cabelinho de anjo, certo? Capellini. Tá quebradiço já. Uhum. A sua massa ressecou bem, né? Eu botei bastante farinha na bancada. É, e isso é um problema, porque quanto mais farinha você põe na bancada, mais certo. Você tira a hidratação da massa, né? Correto, chefe. A avaliação delas foi uma coisa linear, nem pra cima, nem pra baixo. Eu não sabia o que pensar. Apresenta pra gente, Marina, por favor, as suas massas. Uhum. É, esse é o pappardelle, esse aqui é o capellini, o fettuccine e o linguine. Eu não tinha muita noção, assim, dos tamanhos, mas me esforcei para chegar ao mais próximo e também para fazer um bom trabalho limpo, organizado e manipular certo as massas.
Você vê a diferença. Dá pra perceber a diferença. Tá mais longa. Comprimento ok. E aqui também, com relação ao papardelle, tem uma variação. O papardelle, né, tem uma variação. Ele pode ser de mais meia, largo. 2 centímetros. Ok, muito obrigada, Marina. Muito obrigada. Escola de gastronomia que tem uma impressora 3D que você consegue comparar o tamanho, a espessura do macarrão. Não, perfeito. Cozinheiros dependem muito no visual, né? Então a gente vendo ali, a gente consegue tirar uma foto com o nosso cérebro e decorar. Então isso foi incrível. Eu achei uma coisa assim, completamente admirável. Essa escola eu não tenho nem o que dizer. Pergunta pra gente, Anderson, o que você produziu? Eu produzi fettuccine. Esse é o cabelinho de anjo, pappardelle e linguine. É, eu fiz o melhor que eu pude durante meu nervosismo. Eu acho que eu me saí um pouco bem. E o cabelinho... É isso? Temos massa longa aqui, né? Temos massa longa. Obrigada. Agradeço. Posso levar? Não controlei minha emoção exato. No finalzinho... Ah, queimei até meu dedo. Eu queimei o... O capellini, o linguine, o fettuccine e o pappardelle. Ok. Então, se a gente juntar, né? Terminei a prova, faltaram 10 minutos. É, secou mais um pouquinho só massa, né? Comprimento ok. Diferenciou o talharim do linguine, é. Tá um bem, né? Bem diferente. Só um pouquinho mais. Sim, mais fino. Ok. Eu fiquei satisfeito com a entrega dos cortes. Eu vi que eu tinha feito algo próximo. Não muito próximo, mas próximo. Mas eu entreguei o que eu achei que deveria ser o certo. Bem, Jani, explica pra gente os tipos esse de massa que é o pappardelle, fettuccine, o... Linguine. Linguine e o cabelinho de anjo. Era pra ser, se não for, pelo menos era pra ser. A intenção era essa. Todinha. O cabelinho de anjo ficou curto, ficou, né? Curto. As massas longas, elas têm 30 centímetros. Sim, o pappardelle também. Essas duas, ok. Exatamente. Eu não prestei atenção que era massa longa. Aí eu fiquei assim, meio alegrinha, porque duas intermediárias lá, o fettuccine e o linguine, tava mais ou menos. Apresenta pra gente, Pedro, os tipos de massa produzidos. Ok. Essa é o pappardelle, ok. Linguine, fettuccine e capellini. Linguine? Dá pra fazer. Dá pra fazer pela metade, né? Dá pra... É, eu acho que a ideia era essa, né? Esse é o seu... era longa aí. Esse é o linguine. Bem longa. Mas o pappardelle, como ela é uma massa mais larga, ela pode ser até menor que 30 centímetros, entendi. Porque ela é mais larga, né? Perfeito. Mas ok. Pedro, um pouquinho aqui irregular o corte, né? Ficou um lado mais estreito, outro mais larguinho, né? Nas duas. Aqui também, ó. Um bem estreito, outro mais larguinho, né? E um pouco de recorte também na massa. Ok? Ok. Obrigada. Obrigada, muito Pedro. Obrigado. Tava um tamanho um pouco, né, de metro. Ela olhou e falou, pô, passou, hein? Passou. Tava quase o tamanho da mesa minha massa, né? Falei, tá bom. Calma aí, deixa eu só me molhar. Cabelinho de anjo. Esse é o cabelinho de anjo? É. Fettuccine. E o pappardelle. O que aconteceu com sua massa? Tá toda retalhada. Secou demais, chefe. Secou demais ou foi na hora do corte? Na hora do corte também. Cortou com carretilha. Sim. Aí vai e volta. Isso, e a massa tem que ser um corte só. Eu pequei nisso. Aqui o tamanho também. É, tá muito... Tá, elas estão quase todas com o mesmo tamanho, né? Sim. Não diferenciou muito as larguras. Não, eu fui no escuro, fui vendo os outros cortando, vou cortar aqui também, ó. Fui no erro dos outros também. Então, batendo com o gabarito da impressora 3D do Senac MS, professora, conta pra mim. Quem é o vencedor da mini prova? Então, Paulo, levando em consideração largura, comprimento, espessura da massa, quem? Marina. Na primeira dinâmica, né, pediram que falassem quem que acha aqui que tá forte, que chega longe, e eu já esperava que não falassem de mim. É, já esperava que as pessoas não pensassem muito do meu trabalho. É, não acho que as pessoas me vejam como alguém forte ali dentro. Então, ganhar essa primeira prova foi realmente muito importante. Na verdade,
Foi uma coisa que deu pra mostrar quem eu sou, mostrar que eu sei o que eu tô fazendo. E foi pra mim também, foi muito importante, que eu realmente não esperava. Vejam vocês, a Marina foi a pessoa que ninguém mencionou como principal adversário. Parabéns, Marina. Muito obrigada, chefe. Que surpresa. Realmente. Tô feliz, Marina? Bem feliz, eu não esperava, mas tô feliz. Muito bem. Quem vai escolher o macarrão, o formato de macarrão específico que cada um vai fazer o próximo prato é a vencedora, a Marina. Mas Marina, você vai escolher o seu, o formato que você vai usar para o seu prato e também de cada um dos competidores. Então Marina, você vai usar qual massa para o seu prato? Eu vou usar o pappardelle. Certo. E para os outros competidores, pode começar pelo Murilo. Qual a massa que ele vai utilizar? Murilo, vou te dar cabelinho de anjo. Anderson? Anderson, cabelinho de anjo também. Pedro, linguine. Everson, linguine. Janir, fettuccine e Hugo, cabelinho de anjo. E aí, competidores, o que, que acharam da escolha? Eu acho que ela leu meu pensamento. É mesmo? Valeu, Marina. Pedro, eu vi que você ficou meio nervoso com a escolha. Eu queria o fettuccine, mas tudo bem. Ah, é? Eu queria o fettuccine ou o pappardelle, que eu seria melhor. O cabelinho de anjo é um pouco mais chato, ele vai arrebentar à toa. E ela fez já disso pra mandar alguém embora pra casa hoje. Opa! Eu não tô querendo prejudicar ninguém, eu fiz a minha estratégia. Acho que todo mundo é capaz de fazer todas as massas. E eu não queria prejudicar ninguém, deixar ninguém passando mal. Ah, eu nasci ontem, não. Eu sei que ela quer que eu vá embora. E eu quero que ela vá embora e vai ser isso, um dos dois. Eu escolhi o cappellini pra ele, porque não pra prejudicar, mas porque eu sabia que ele precisaria de um pouco mais de atenção, uma coisa que talvez ele não tivesse cabeça pra isso. Não é que ele não sabia fazer, que ele não tinha capacidade, mas que talvez, como ele é uma pessoa muito agitada, ele não conseguiria ter a calma que um cappellini exigiria. Muito bem, todos com a massa dividida. Eu peço agora para a professora explicar como vai ser a prova. Então, Paulo, agora vocês vão pegar as massas que vocês fizeram e que a Marina distribuiu e vocês vão ter que entregar uma massa, um molho e vocês têm duas proteínas obrigatórias, ou frango ou filé de tilápia. Então, dentro desse molho ou fora desse molho, vocês vão ter que entregar um prato de massa com molho e uma proteína. Como vocês vão fazer é com vocês. Então, bora pro mercadinho Comper? Bora! Bora? Bora! Bora! Bora. Bora. Então, é o seguinte, procurem lá pelos produtos com o carimbo Somos Cop. Esses produtos são incríveis e vocês também podem usar. Então, em 3, 2, 1, valendo, mercadinho! Eles terminam as compras, confira que bacana o trabalho do sistema OCBMS. O cooperativismo é um modelo de negócio presente em todos os setores da economia que gera trabalho, renda e prosperidade para as pessoas e comunidades. O modelo de organização econômica da sociedade através do empreendimento cooperativo tem mostrado aqui no Mato Grosso do Sul, no Brasil e no mundo, que esta forma realmente traz prosperidade para as comunidades e para as pessoas que participam desse empreendimento. Importante tem sido esse modelo, então, de organização das pessoas no empreendimento cooperativo no nosso estado.
No Mato Grosso do Sul, são 126 cooperativas, que reúnem mais de 450 mil cooperados e geram 12 mil empregos. Campo, indústria, comércio, nos serviços financeiros e na saúde. Além dos alimentos presentes todos os dias na nossa mesa. Como os ovos da Canva, uma cooperativa de terrenos, a capital dos ovos de Mato Grosso do Sul. Cooperativismo para pequenos e médios produtores é uma ferramenta essencial. E a nossa cooperativa tem desde a fábrica de ração, transporte, área comercial também. Eu mesmo consigo ser agricultor graças à cooperativa. Sistema OCBMS. Somos o cooperativismo em Mato Grosso do Sul. Estamos de volta ao episódio das massas aqui no Sabor à Prova. E olha, competidores, vocês estão prontos para pôr a mão na massa? Sim! Agora, vocês terão 1 hora e 20 minutos. Meu Deus do céu! Sério isso? Dá tempo de sobra para preparar todo o macarrão de vocês e uma receitinha maravilhosa. É isso aí, gente. E olha, agora valendo, quando eu falar o 3, 2, 1, vocês começam a prova, tá certo? Certo. Então no 3, 2, 1, valendo! E eu pensei, ferrou. Porque até então, no macarrão que ela me deu, ela foi ligeira, porque eu tô acostumado a fazer só fettuccine. Tentei mostrar, né? Eu cheguei, eu tava concentrado. E eu vim com a cabeça de vou fazer ou não vou fazer. Ou eu vou ficar. Foi essa a minha decisão hoje. Mas foi uma prova bem difícil, assim. Foi complicado, teve várias ocorrências no meio do caminho. Hoje, quando eu passei o vice-cilindro, eu já fiquei lá embaixo, eu fiquei muito, muito tensa. Hoje, em específico, eu não sei se... Eu sou uma pessoa muito crítica, principalmente comigo mesma. É, eu me desafio a fazer as coisas e me dar o melhor de mim. Eu sou uma pessoa muito crítica. Hein? Era uma das provas que eu mais temia nesse programa. Prova de massas. Cozinha italiana. Cara, eu sou apaixonado pela cozinha italiana. Fascinado, faço... praticamente todo final de semana, meus familiares. Quatro, três, dois, um, mãos pra cima! Mamma mia, mas que beleza! Parabéns, pessoal! Muita criatividade, vocês, olha, assim que eu vejo cozinha, hein? Trabalhando muito bom, tá no momento agora de passar para a sala dos jurados e elas vão decidir qual campeão de hoje. Agora é hora de colocar o sabor à prova. Licença. E aí, Anderson? Tudo bem, professor? Tudo. E você, como é que foi nessa prova? Eu espero que eu tenha entregado pelo menos um bom sabor. É? Sim, senhora. Como foi trabalhar sozinho hoje? Eu prefiro trabalhar sozinho. É mesmo? De verdade, sim, senhora. Vamos lá, né? Qual era a massa escolhida pra você?
Minha massa era capellini, cabelinho. Eu sei que eu poderia deixar um pouquinho mais fina. E o molho que eu escolhi foi um molho de limão com creme, com nata. E eu pensei que ele ia combinar com peixe. E eu acho que foi o único que escolhi peixe também. E o que aconteceu com a sua tilápia aqui? Eu tava um pouco nervoso, eu deixei ela quebrar. Na hora de empratar, a tilápia acabou... Sim, senhora, eu ia fazer um ninho com esse macarrão, mas... Aí eu fiquei perdido depois que eu queimei meu dedo. Eu também fui pegar essa panela, já deixei quebrar a tilápia. Aí... E a tilápia você só grelhou? Sim, senhora. O tempero dela foi pimenta branca em grãos. Eu peguei e dei uma amassada nela no pilãozinho. Joguei por cima, joguei um pouco de limão e alho. Envelopei e deixei no freezer. Você acha que você conseguiu fazer um capellini? Poderia ser um capellini melhor. Poderia ser um melhor. O que você avalia que você errou na hora de executar o corte do capellini? Tá, eu poderia cortar ele mais fino. Eu poderia ter um pouco mais de calma. Se eu tivesse um pouco mais de calma, eu acertava ele. Tempo. Ele faria melhor. O tempo foi... Não, o tempo foi perfeito. Foi calma. Faltou calma. Eu na minha avaliação das duas primeiras provas para agora, domínio da faca. Uhum. Preste bastante atenção no jeito que você pega na faca, que eu acho que poderia ter te ajudado. Se você conseguisse dominar melhor a faca, você conseguia fazer o corte perfeito do capellini. Ah, eu fiquei nervoso até então e me desequilibrou porque eu tinha tempo, mas... Eu fui ficando nervoso, peguei a panela quente, nem me toquei. Eu queria fazer uma montagem, acabei fazendo outra montagem, questão de nervosismo. Muito bem, Marina. Como foi a execução da prova hoje? Eu comecei a prova bem tranquila. E é isso que eu acredito que se eu tivesse me poupado um pouco de uns 5 minutos no início, eu teria finalizado a prova com a mancada mais limpa, mas eu tô feliz com o meu resultado, acredito que tá saboroso, gostei do empratamento também, e aí, vamos ver. Pappardelle, a tua massa? É, um pappardelle com verde, né, de espinafre, eu quis fazer um molho bechamel com limão siciliano, finalizei com salsinha e um pouco de queijo e cubos de frango grelhados. E o molho, a base? Bechamel com limão. Você provou? Provei o molho. A acidez estava equilibrada? Então, eu provei e eu achei que precisava de mais limão. E aí eu coloquei mais. Minha mão estava tremendo um pouco. Foi mais do que você gostaria de ter colocado. É. Acho que ele passou um pouquinho no limão. Agora o ponto da massa, professora? A massa está um pouquinho mole. Podia ter um minutinho a menos de cocção. Mas a harmonia, ok. Eu provei, eu senti que tava sem limão. Tinha limão ali no fundinho, mas precisava de mais. Minha mão tava tremendo. Faltava 1 minuto e meio. E eu precisava empratar. Eu virei, eu vi cair... Saiu... Nossa, eu queria poder descrever a cena, a situação. Vi caindo um pouco a mais. Não tinha tempo. Mexi. Empratei. E eu sabia que tinha passado um pouquinho na acidez. E aí, Murilo? Conta pra gente como é que foi a execução do seu prato. Bom, eu fiz um capellini, tá? Que foi o macarrão que me foi designado pela vencedora da minha prova, a Marina, tá? E daí nesse capellini eu passei um molho pesto com a base de manjericão, tomilho e salsa. Puxei, depois de cozido esse macarrão, rapidinho na frigideira com lâminas de alho. Crotonzinho picado e também os cubinhos de frango. Finalizei ele com um detalhezinho de limão siciliano e o queijo parmesão. Vamos experimentar. Você conseguiu apresentar um capellini? Eu acho que eu fiz um corte para faca de capellini, que é um corte muito delicado, suficiente, tá? Ele inchou um pouquinho na água e ficou com esse aspecto um pouquinho mais, mas eu tô satisfeito por ter sido cortado na faca. E o que aconteceu com os crotons? Porque apertou um pouquinho no final da prova ali o tempo e... Acabou passando junto do frango ali. Qual a oleaginosa você colocou no pesto? Oi? Qual castanha você colocou no pesto? Não coloquei nenhuma. Nenhuma? Não usei. O meu pesto, mas foi proposital, tá? Não foi pesto sim. Então você não pode usar a nomenclatura de pesto
quando você não coloca os ingredientes que fazem a composição de um pesto original. Perfeito. Né? Então você teria que utilizar aqui um azeite de ervas, algo assim parecido. Perfeito. Você pode até colocar mais ervas, você colocou a salsa, o tomilho. Ok, mas se não tem a oleaginosa, ele não é um molho pesto. Tá, e o parmesão também. E o parmesão também. Faz parte do molho pesto. Tem que ter todos os elementos. Eu só vou fazer uma consideração aqui. Obrigado pela correção a respeito do pesto. Tá? Na minha concepção, assim, a questão da castanha, eu queria botar a textura com o crouton, tá? E o parmesão eu adicionei no final. Tá? Não senti crítica, não senti elogio, eu não sabia nem o que pensar. Foram feitos muitos questionamentos sobre se isso aqui era um molho pesto, porque faltava oleaginosa, o que tinha achado do corte. Falei que gostei. Tchau, obrigado. Não falaram, não criticaram o ponto da massa, não falaram nada a respeito do sabor. Pra mim o prato tava bonito. Tá? O corte estava legal, sobre o sabor não falaram absolutamente nada, achei que ficaria no limbo, no mínimo. Licença. Muito obrigada, Pedro. Muito de nada. Lá, Pedro. Bonito. Qual foi a escolha da tua massa? O que o Marinho escolheu para você? O meu foi o linguine, certo? E eu decidi servir ele com um molho de natas, e eu escolhi a proteína, foi o frango. Eu fiz um molho de natas com... deglaciando a panela que eu grelhei o frango, coloquei alho, cebola, tomilho e um pouco de manteiga também. Pode ir pegando aí, gente. Vamos experimentar. Não quero derrubar. Qual que é a base do molho? Natas. Natas? Natas, perdão. Ele tem um trufado? Trufado? Não. Você sente o que desse defumado? O que é, professor? Eu também coloquei raspas de limão seco. E parmesão. O tomilho, também, pra mim, tá bem marcante. Eu gosto muito de tomilho, então eu achei bem saboroso o molho. Bom. Podia ter um pouquinho mais de molho. Certo. Um pouquinho, pra envolver mais a massa ali. Sim, certo. Mas tá muito gostoso. A textura da massa também gostei bastante. Muito obrigado. Foi uma prova muito corrida, mas tomem cuidado com a limpeza do prato em volta. Tá perfeito. Sim. Eu tive problema pra achar o álcool, porque tava do outro lado da cozinha, não tinha nenhum desse lado, aí eu no meio da correria. Mas o sabor... O teu prato tá saboroso, a massa também tá no ponto bom. Por ser o linguine, poderia estar um pouquinho mais fino. Sim. Eu também tive essa impressão. Assim que eu coloquei na água, eu falei, ué... Virou um fettuccine. Isso, exatamente. Ela expande. Quando vai pra cocção, a massa dá uma expandida, né? Então você, na hora de cortar, poderia estar ok, mas aí quando foi pra água, ela expandiu. Isso daí me deu esse pequeno problema aí. Principalmente quando a massa fresca. O sabor tá ótimo. Ficou bem saboroso, muito bom. Que bom que gostaram. Parabéns. Eu concordei com todos os elogios. E eu até pensei que elas iam fazer uma crítica, mas ainda bem que não fizeram, que eu, na minha opinião, no meu paladar... tinha passado um pouco a quantidade de sal, por conta do sal que eu coloquei na água de cocção do macarrão. Ficou um pouquinho salgado demais o macarrão, e aí eu falei, isso daí vai me ferrar. Vamos lá, Janinho. Vamos lá. Bem generoso, hein? Como foi para você, Jenny, trabalhar sozinha agora nesse episódio? Na primeira vez trabalhar sozinha, massa, que não é meu forte, não é minha especialidade, mas eu acredito que foi tranquilo. Tem umas falhas aí que eu sei, mas eu pelo menos entreguei tranquila dentro do... Qual era a tua massa? É o fettuccine. Fettuccine. Fettuccine, eu fiz um molho com nata, manteiga e parmesão, um franguinho com mostarda, temperado com mostarda e tomilho. Acredito que não acertei muito o ponto do cozimento da massa. Você sabe que esse molho, né, que a gente chama de fonduta... Fonduta, eu tentei lembrar o nome, não quis perguntar de novo. É um dos meus molhos favoritos. Meu também, Janine. Pronto. E o ponto da massa tá perfeito. Tá perfeito? Olha. A espessura também, o fettuccine, a sua massa, ok. A espessura também? Dificuldade de cortar ela, mas eu acredito que é mais fácil, que os outros são mais finos um pouco. Muito bom. Franguinho bem temperado, a massa no ponto correto, o molho. Você pode ver que depois que a gente
continua comendo, ele tá aqui, ó. Esse era meu medo, porque não endureceu, ele continuou cremoso, tem cremosidade, tem brilho. Isso. O problema desses molhos à base de queijo é que conforme vai passando o tempo, ele vai endurecendo muito. E aqui não, ele continua cremoso. Ai, que bom. Textura da massa, ok. Muito bom. Ah, ficou gostosa? Ficou gostosa, mas ficou grossa, não ficou assim. Não falou, é massa? Falei, poxa vida, agora lascou-se tudo. E realmente, eu não acreditei. Não acreditei mesmo. Porque aquele franguinho é o franguinho que eu faço, assim, de última hora, que você não tem nada lá, pega o peitinho de frango, joga mostarda, passa o segundo. Ótimo, sim. Tudo bem, Everson? Tudo bom? Tudo, e você? Tudo bem, obrigado. Como é que foi a prova? Foi uma prova boa, gostei da prova. Gostou? Gostei. Sentiu confortável de fazer a massa? Sim. Acertou não. O corte? O formato? Qual era o seu corte? Linguine. Eu acho que eu cometi um pequeno erro que na hora da cocção, ela dá um pouco, o tamanho modifica, né? Expandiu um pouquinho a massa. Isso. Tá mais pra um fettuccine, né? Exato. E o seu molho, qual que foi a base? O meu molho foi a base do rústico. Fiz só no tomate, manteiga e azeite. Uhum. E cebola. Fiz um molho vermelho bem rústico. A proteína eu fiz a coxa sobre coxa, dei uma selada nela para ter uma crocância. Uhum. E depois eu salteei ela no azeite e manteiga. E o tomatinho para dar um up. Ok, o ponto da massa tá legal. Um carocinho, um mocinho. Tem um mocinho aqui. Deixa eu descobrir. Sorry. Bom, a massa, eu achei que faltou sabor na massa, no molho, né? Não pegou, não incorporou. Acabou que o molho... Você fez o frango separado do molho, né? Sim. Se você tivesse feito, talvez, às vezes junto, incorporado, né? Ele teria vindo com um sabor maior. Uhum. Eles separados... É, eu pedi pra fazer ele salteado. É. E agora? Falha grave. Com esse pequeno, né? Incidente que aconteceu aqui, tomar um cuidado na hora de fazer a limpeza, desossa da carne e tudo mais, para não vir esse pedaço, né, no prato, para a gente degustar. Não, eu executei a prova perfeitamente, só na hora da finalizar ali, a chefe foi lá e mordeu, tinha um osso na do frango. Muito bem, Hugo. Hugo sempre muito concentrado, focado na hora da produção dele. Fala pra gente, qual foi a massa que Marina lhe designou pra realizar? Linguine, inclusive eu... Linguine não, perdão. Capelline. Eu tava animado quando falaram massa, porque eu gosto muito de fazer massa, mas na hora que falaram essa, eu falei, meu Deus, o que eu vou fazer? É o desafio, né? Então foi um desafio pra você. Eu estudei a respeito de algumas massas e as massas mais finas, não podem ter molhos muito líquidos, que eles escorrem. Aí eu comecei a pensar, o que que eu faria? E a única coisa que veio na cabeça foi fazer um pesto, e eu gosto de tomate seco, e eu tentei incorporar isso na minha massa. Tá. Acho que podia ter um pouquinho, visualmente vendo aqui, um pouquinho mais de molho pesto na sua massa, para envolver. Eu vi que ficou um pouquinho lá de molho ainda na sua bancada, eu acho que você podia ter dado mais uma... dado uma generosidade um pouquinho mais no molhinho ali. Eu percebi um excesso um pouquinho de óleo, né? Na massa, assim. O azeite, aí o molho pesto, a castanha do Pará. Tomate seco, né? A gente vê que tem muito sabor tua massa, uma delícia, muito gostosa. Mas a gente percebeu isso, né? No fundo do prato, ele já fica ali, uhum. É bem essa oleosidade. Então fica só esse ponto de atenção aí no dosar, né? Legal, mas o sabor, ok. Muito obrigado. Ponto da massa também. Eu tava esperando ser jantado, igual na semana passada. Tava muito tenso, achando que iam acabar comigo de novo, mas saiu como esperado, eu tentei fazer o que eu quis. Eu saí muito da zona de conforto. Eu nunca tinha feito aquele tipo de pesto, muito menos com tomate seco, então eu arrisquei bastante, mas eu fiz. Depois do intervalo, a gente descobre quais as notas de hoje. Música.
voltamos com o último bloco do nosso episódio e eu já quero saber como foram as notas. A gente teve ótimos pratos, né? Sim, hoje saíram ótimas produções. Coisas deliciosas. Roberta, fala pra mim as suas considerações dessa super prova de massas. Sim. E esse dia de hoje. Vamos lá, né, gente? Acho que foi uma prova um tanto quanto desafiadora para todos vocês, né? Alguns até sinalizaram que poucas vezes tiveram que fazer a massa, então fazer a massa física ali foi um desafio. E ainda tinha o formato da massa, que a gente também tinha, era um critério que a gente precisava acertar. E dentre os requisitos de avaliação dos pratos estão a temperatura do prato, a temperatura da comida, a apresentação que vocês fizeram, o tempo de cocção, né? A escolha das guarnições. A escolha, toda essa parte da apresentação, tudo isso enche os olhos do jurado. E aquele que dá nome a este programa, que é o sabor da comida. Então, se não tiver sabor, não ganha a prova. Né? Então, nós, jurados, fizemos toda a avaliação e nesse processo entendemos que o prato que mais apresentou sabor hoje foi da Janine. Foi uma surpresa muito, muito grande mesmo. Quando o Paulo falou ali, eu tive que me segurar, eu fiz assim, senão eu ia começar a chorar. Chorar de me derramar. Emociona, né, Jani? Muito, principalmente, porque eu acho que eu sou a que ela citou. Eu poucas vezes fiz massa, poucas vezes mexi. E eu tava hoje bem preocupada, mas agora eu tô muito feliz. Muito obrigada e obrigada a meus colegas também que me deram força quando eu precisei falar uma coisa ou outra. Tô muito contente. Janir, parabéns. Além de ter ganhado a prova de hoje, você também ganha 20 BDMs do nosso parceiro. Já vai pagar a cerveja, hein? E agora uma novidade, a gente passa a divulgar o ranking dos melhores aí, né? Como é que ficou a nota de cada um, a gente colocou em ranking. Então, em primeiro lugar, a gente já falou muito bem, a Janir, né? Em segundo, Pedro. Boa, mas palmas, Janir. Bom, eu saí do dia de hoje bem feliz, mostrando que eu realmente sei cozinhar, que vamos voltando pro cuscuz, né? Que me deixou um pouquinho traumatizado, mas eu tô mostrando que eu sei cozinhar e que eu posso ir longe nesse programa. Em terceiro lugar, a gente tem a Marina. Nossa, fiquei bem feliz com o ranking. Eu queria muito saber do ranking das outras provas, porque eu sinto que eu fiquei ali no segundo lugar, quase no primeiro. Eu sinto que eu fui bem nas outras provas. Em quarto lugar, nosso querido Hugo. Fiquei tranquilo, aliviado. Tô salvo por enquanto. Em quinto lugar, o Anderson. Tem quinto, mas estão no jogo, cabeça pra frente, só estudar. Porque semana que vem, tudo promete. E, claro, né, Fernanda? Ficaram aí em sexto e sétimo. Você pode anunciar pra eles, né? Vamos lá, então, né, gente? A gente já sabe quem é. Em sexto lugar ficou o Everson. E em sétimo, Murilo, que vão participar hoje da nossa prova de fogo. Falei, eu. Eu só fiquei procurando quem que vai comigo agora. Tá passando na minha cabeça, mais uma vez eu tô aqui, cara. Por quê? Sabe? Hoje, antes de da sala de julgamento, eu pensei, cara, não posso pra prova de fogo hoje, não. Fiquei pensando, coitado de quem vai pra prova de fogo hoje, coitado de quem. Então isso é f***, cara. Coitado, cara. Como você se sente? Ah, foi falha minha, né? Eu não prestei muita atenção na cocção do que eu tava fazendo. Foi um erro muito grave que eu cometi. Então, isso tudo é um jogo. Vamos jogar. Isso mesmo. Hoje eu não esperava, mas podia ter feito melhor. Vamos lá. Pois é, quem menos se destacou hoje, então, né? É Everson e Murilo. Bem, vocês se preparem que agora é hora da prova de fogo! Queridos cozinheiros, o desafio de hoje, mantendo aí a tradição italiana, é fazer o tradicional polpetone, esse bolo delicioso de carne recheado com queijo, muito tradicional nos restaurantes italianos por aí pelo Brasil, né? Fernanda, conta mais detalhes e também o tempo para eles fazerem. Exatamente. Meninos, vocês terão 25 minutos apenas
para executar esse prato, tá? É somente o polpetone, recheado com queijo, obrigatório, empanado também, tá? Então, já sabe aí qual vai ser a técnica de cocção desse polpetone, tá bom? Muito boa sorte para vocês. Obrigado. Nunca tinha feito? Vou ser bem sincero, não sabia fazer polpetone nem polpetone. Isso me deixou triste, cara. Eu devia saber fazer. Atenção, competidores. Então, ingredientes aí. Tudo a posto, certinho para vocês fazerem o polpetone. E agora, prova de fogo valendo em 3, 2, 1. Valendo! Eu fui pelos insumos, porque nunca ouvi falar isso aí. Comida italiana pra mim é só massa. Só macarrão e molho. Vê negócio ali, carne moída, cebola. Eu tô perdido. Eu analisei os ingredientes que foram já colocados à mesa. E dali eu deduzi como seria o prato. Vem, prova de fogo, vem. Porque não tem que passar, não dá tempo de você pensar, não dá tempo de você respirar. Aí eu falei, se eu for pro Murilo, aí eu tô lascado de verdade. Tem que me salvar, né? Prova de fogo finalizada. Então, chefe, conta pra gente como é que eles foram na prova. Bom, tivemos quase um polpetone, né? De ambos. Erraram no formato os dois, né? Porque o polpetone, ele é um pouco achatado. Ele fica parecendo mais um disquinho do que uma almôndega bem redondinha, que é justamente para isso, né? Na hora que acontecer a cocção ali na fritura rasa ou por imersão, né? Como vocês fizeram, do queijo derreter, né? Coccionar bem a carne por dentro, né? Então ter aí uma igualdade das camadas dentro, né? Do recheio do polpetone. Então os dois erraram nesse quesito, né? O polpetone também ele tem uma característica, né, que é bem parecida com a almôndega também, que a gente coloca alguns ingredientes dentro, né, para poder dar uma liga, para poder dar uma consistência legal no preparo, né, que é o ovo e o pão amanhecido, outro tipo de farinha para dar essa consistência. Uma ficou mais que a outra, tá? Uma ficou parecendo mais hambúrguer e a outra ficou mais parecida com o polpetone mesmo, né? Então, já temos um resultado, né? Conta pra mim, então, quem é o eliminado? Bom, o eliminado de hoje, infelizmente, é o Murilo. Mas, no caso, é o ponto ali do prato dele, acho que chegou um pouco mais próximo do ideal do que o meu, então, não tem por que eu não estar aqui, né, falando hoje como eliminado de hoje. Ah, meu prato tava bonito, né? Não desmerecendo do Murilo também. Mas o meu tava mais apresentável. Murilo, o jogo hoje acaba para você, mas você tem uma chance de voltar na nossa repescagem. Então espero na repescagem fazer um trabalho, mas sabendo que os demais colegas tiveram essa mesma oportunidade, tá? De botar os pensamentos em dia, conhecer o jogo, e então vai ser pau quebra para todo mundo. E pergunto para ti, quais são as suas considerações finais?
Hoje era uma prova, antes de a gente começar essa jornada aqui no programa, era uma das provas que eu mais, não digo que eu temia, né? Porque eu não estava temendo esse programa, né? Eu estava ansioso por essa experiência, né? Mas a que eu tinha mais, digamos assim, segurança, que é a prova da massa, né? Mas por lá encarei, eu achei que fiz uma prova bonita. Alguns erros técnicos ali, o crouton que não queria ter deixado queimar, mas deixei queimar na pressa, infelizmente. E é isso. Eu espero poder voltar e mostrar um pouco mais do meu trabalho, que eu tenho certeza que eu não deixei sair de dentro de mim. Hoje você se despede, então, do Sabor à Prova. Muito obrigado e volta na repescagem. É isso aí. Obrigado. Eu ia dizer alguma coisa a respeito disso, porque agora eu posso dar uma refrescada nas ideias, sabendo como é o programa. É diferente de você entrar aqui com a mente fresca, mas sem ter a mínima ideia de como funciona o jogo. Agora, eu sei como o jogo funciona, eu sei como as pessoas trabalham, eu sei o que os jurados querem, mas eu vou ter corpo e mente sã. Mais um cozinheiro deixa a cozinha e vai para a repescagem. O prêmio de 10 mil reais cada vez mais próximo e cada vez menos concorrentes. Quem será o vencedor do Sabor à Prova? Eu quero agradecer imensamente a presença das juradas especiais que vieram hoje, a chefe Camila e a Gabriela, e também aproveitar para agradecer a sua presença. Eu espero que o seu almoço tenha sido, ou se for acontecer ainda, delicioso, como as provas do Sabor à Prova. Fique ligado também nas nossas redes sociais e tudo o que acontece no YouTube. Até já, até o próximo episódio do Sabor à Prova!